Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós. É chegada a temporada de renovar seus sonhos e dar uma nova cara para sua vida, mais alegre, animada e esperançosa. Que tal? Basta acompanhar nos próximos minutos o programa Seite Onoye, que leva até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Na palestra de hoje, a preletora Daniela Cristina Segues responde a seguinte questão que atormenta muitas pessoas. O divórcio contraria o caminho de Deus? Veja qual é a posição da Seite Onoye. No quadro Dica de Leitura, você será apresentado a mais um título da Seite Onoye que pode ajudá-lo a reconfigurar sua vida em todos os aspectos. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou de celular 0 operadora 11-5014-2209 ou também pelo nosso site www.sni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. Jeito e cada um tem de ir para o seu lado, trilhar seu próprio caminho, o casal ou um dos cônjuges faz uma indagação de natureza moral religiosa. O divórcio contraria o caminho de Deus? Veja a resposta na palestra de agora com a preletora Daniela Cristina Segues. Olá, muito obrigado você que nos assiste. Se estiver assistindo pela primeira vez, seja bem-vindo. Se já tiver o hábito de assistir o programa da Seite Onoye na TV, seja bem-vindo também mais uma vez. Para você que já tem o hábito de assistir ou para você que está assistindo pela primeira vez, convido que entre em contato conosco através do 0800-770-2600 e solicite a sua revista da Seite Onoye. Assim como você também pode solicitar informações sobre os locais mais próximos de você para assistir uma atividade da Seite Onoye que será com toda certeza maravilhosa. Hoje nós vamos falar sobre o assunto: o divórcio contraria o caminho de Deus? Na realidade, hoje nós estaremos utilizando o livro A Razão de Ser da Mulher, volume 1. Este livro, bastante interessante, trata sobre diversos assuntos e, embora tenha o tema Razão de Ser da Mulher, não fala apenas para a mulher, ele fala para todos nós. E daí, como nós vamos falar sobre divórcio, sobre a separação do casamento, é importante que nós pensemos alguns pontos antes de entrarmos no assunto divórcio. Este mundo, assim como todo o universo, tudo que existe, existe porque tem equilíbrio. Para que tudo fosse criado, precisou a ação de dois polos para que, de fato, pudesse existir neste mundo. Então, é sempre necessária a união, por exemplo, do masculino e do feminino, ou do positivo, do negativo, ou nas doutrinas mais orientais, do yin e do yang, ou a sabedoria e o amor, a força e o envolvimento, né? Tudo isso precisa de harmonia para que passe a existir. Da mesma forma, uma família, que é de onde tudo surge, né? A família, que é a célula mater da sociedade, também precisa existir esse equilíbrio. Por isso é que o casamento é formado de duas partes. O professor Masanobu Taniguchi, supremo presidente da Seite Onoye, no livro Orações Diárias, explica que, na realidade, todos nós somos perfeitos e completos desde o princípio. Existem pessoas que pensam assim: quando eu me casar, aí sim eu serei feliz. Ou ainda, quando eu tiver a minha própria casa, aí sim eu poderei ter uma vida mais natural, mais tranquila. Quando aparecer a mulher da minha vida, aí sim será o momento de viver uma vida plena.
Mas o que o professor Masanobu Taniguchi nos ensina é que todos nós somos filhos de Deus, somos completos desde o princípio. Nenhum de nós nasceu faltando nenhuma parte. Portanto, não será quando você encontrar o seu marido ou a sua esposa que você vai passar a ser um ser completo. Você já é completo desde o princípio. Na Seitonoye, nós costumamos utilizar o termo metade da alma para nos referir ao cônjuge, a pessoa com quem nos casamos, né? E esse termo metade da alma, tem pessoas que pensam, chama-se metade porque eu era incompleto e somente naquele momento que eu encontrei aquela pessoa é que eu passei a ser pleno, passei a ser 100%. Mas na realidade, o que o professor Masanobu Taniguchi nos ensina no livro Orações Diárias é: todos nós somos completos, somos perfeitos desde o princípio. Dentro de nós existe amor 100%. Dentro de nós existe sabedoria 100%. Dentro de nós existe vida 100%. Então, o que seria a metade da alma? Ela não vem me complementar? Ou ainda, por que será que as pessoas se tornam mais felizes quando se casam? Será que não estava faltando alguma coisa antes de se casarem? E aí é que o professor Masanobu nos faz a seguinte explicação. Você era perfeito e completo desde o princípio. A pessoa que vem ao seu encontro como sua metade da alma, como aquela que vai constituir com você uma família, um lar, é a pessoa sem a qual você não conseguiria manifestar plenamente o completo que você já é. Dentro de você já existe tudo. Você já é completo e perfeito desde o princípio. Aquela pessoa que vem a se tornar o seu esposo ou a sua esposa é, na realidade, aquele anjo que Deus colocou na sua vida para fazer manifestar essa sabedoria perfeita, esse amor perfeito, essa vida perfeita que já existia no seu interior desde o princípio. Portanto, você não era alguém que faltava uma parte, você era completo. E essa pessoa veio para fazer manifestar esse completo que você já é. É isso que o professor nos ensina. Também no que se refere ao casamento, o professor Masaharu Taniguchi, no volume 29 da coleção A Verdade da Vida, diz o seguinte: o casamento deve ser norteado por amor, carinho, companheirismo. Não existe um casamento feliz se ele for pautado apenas em interesse de satisfazer a minha necessidade ou a necessidade dessa ou daquela pessoa. O casamento deve ser sempre norteado por sentimentos nobres, sentimento de amor, necessidade de fazer o próximo feliz, o outro lado do casamento feliz também, tá? E aí o professor Masaharu Taniguchi, ele diz assim: se você se casou, se você é homem e se casou pensando, preciso encontrar uma mulher para limpar a minha casa, para lavar a minha roupa, sem ter que pagar muito, então você já iniciou o casamento entrando pela porta dos fundos, já começou pelo lado errado. Também se você é mulher e pensa, eu vou me casar porque preciso de alguém que pague as minhas contas, ou preciso de alguém que, com quem eu possa ter relações naturalmente, sem ter que me preocupar com o que os outros vão falar, também está iniciando um relacionamento entrando pela porta dos fundos. Na realidade, o objetivo do casamento não é encontrar alguém que lhe limpe a casa, não é encontrar alguém com quem você tenha relações sexuais, também não é encontrar alguém que possa manter as suas roupas ou ainda pagar as suas contas. O objetivo do casamento é justamente fazer com que dois filhos de Deus, quando se juntem, passem a ter uma vida plena, que faça feliz as pessoas ao redor, propaguem a existência da família e façam com que a sociedade viva ainda mais feliz com os valores que aquela família professa, com os valores que aquela família vive no cotidiano. E daí, o professor Masaharu Taniguchi, ainda nesse volume 29 da coleção A Verdade da Vida, ele diz assim: na realidade, tanto a mulher que procura encontrar um homem que lhe pague as contas ou que lhe mantenha uma casa, quanto o homem que procura, tanto a mulher que procura encontrar um homem que lhe pague as contas, que lhe mantenha a casa, quanto o homem que procura uma mulher
que lhe sirva como satisfação de desejos sexuais ou ainda aquela que mantém a casa impecável, tanto um quanto o outro não estão diferindo muito daquela pessoa que trabalha prostituindo o próprio corpo. Aliás, ele nos faz uma advertência severa, dizendo o seguinte: talvez até a prostituta venda uma parte do corpo, mas uma pessoa que se casa procurando obter satisfação das suas necessidades, na realidade, está sendo ainda mais leviano que alguém que vende o corpo, porque está vendendo a sua própria vida. Puxa, que reflexão, né? Que reflexão que o professor Masaharu Taniguchi nos propõe, ainda nesse volume 29 da coleção A Verdade da Vida, quando ele nos faz pensar com que tipo de sentimento ou com que tipo de comportamento eu tenho procurado me aproximar de alguém para ter um relacionamento, ou ainda, caso você já seja casado, já seja casada, como foi que você contraiu esse casamento? Ou como é que você mantém este casamento? É na base do o que é que eu estou recebendo de benefício e o que é que eu estou dando de benefício? Ou é pensando em promover felicidade, crescimento, tanto seu quanto do seu cônjuge? Isso é uma boa reflexão. Aliás, já que você está fazendo essa pequena reflexão, eu quero fazer uma outra proposta. Para você que já tem o hábito de nos assistir, para você que está assistindo agora e está gostando desse programa, eu sugiro, convido a você para que seja um mantenedor do programa Seichi no Ie na TV. Para isso é bem fácil. Pega o telefone e disca 0800-770-2600, se você estiver ligando de um telefone fixo, ou se for um celular, 0 operadora 11 5014 2209, e diga: quero me tornar o mantenedor do programa Seichi no Ie na TV. Você vai ajudar muitas famílias, muitas pessoas a serem mais felizes, e a Seichi no Ie, como forma de retribuição, vai enviar para você um livro por estar promovendo felicidade para outras pessoas. Quem planta sempre colhe. Você planta felicidade no lar de alguém e você vai receber um livro de presente, tá? E aí, nessa reflexão, trazendo para nós essa reflexão, com que tipo de sentimento eu procuro um relacionamento, ou com que tipo de sentimento eu comecei o meu relacionamento, ou ainda, qual é o tipo de sentimento que mantém o meu relacionamento, é que nós vamos aqui para o caso que o professor Masaharu Taniguchi conta nesse livro Razão de Ser da Mulher, volume 1, que o professor Masaharu Taniguchi, ele diz assim: muitas mulheres, durante muito tempo, participando das atividades da Seichi no Ie, começaram a perceber que a Seichi no Ie sempre valorizava tanto o homem quanto a mulher e dava para a mulher uma função ainda mais importante dentro do lar, aquela de edificar o lar através da sua conduta correta. E o professor Masaharu Taniguchi, fundador da Seichi no Ie, recebia muitas cartas de esposas que diziam o seguinte: o meu marido, meu companheiro, né, nós temos uma vida familiar, eu fiquei grávida e o meu próprio companheiro me diz que ou eu aborto, né, ou eu tiro essa criança, ou eu termino com essa gravidez, ou então nós vamos nos divorciar. Qual seria então a posição da Seichi no Ie? Porque eu aprendo na Seichi no Ie que a mulher edifica o lar, sempre ouve o marido e vive em harmonia com o marido. Mas o meu marido me pedindo para encerrar uma gravidez não estaria contrariando o próprio ensinamento da Seichi no Ie, que diz que a vida deve ser valorizada? E aí o professor, ele até faz uma brincadeira aqui nesse livro, que ele diz assim: eu recebi tantas cartas com esse teor que a vontade que eu tinha era de escrever uma única resposta e tirar inúmeras cópias para quando uma carta chegasse com esse teor fosse respondida prontamente. E na realidade, o professor Masaharu Taniguchi sempre foi muito severo com esse tipo de colocação dos maridos. Então, aqui no volume 1 da Razão de Ser da Mulher, ele escreve assim na página 22. Está escrito o seguinte: pode ser que alguém pergunte: a Seichi no Ie permite que o casal se divorcie, que é o tema que nós estamos tratando hoje?
E aí ele responde, no caso a que estou me referindo, nesses casos em que, sendo casados, o marido e a esposa estão grávidos, né? A esposa teve a felicidade de conceber uma criança, mas o marido diz, ou você interrompe ou nós vamos nos divorciar. O professor diz assim, nesse caso a que estou me referindo, a separação não contraria a Deus. Um homem que usa a esposa apenas como objeto de prazer carnal e não reconhece o direito dela de ser mãe, na verdade, nem marido é, pois procede igual ao sujeito que compra uma prostituta por uma noite na zona de meretrício. Por isso, apesar das relações sexuais, eles não são verdadeiramente marido e mulher, razão pela qual esse divórcio não deve nem mesmo ser chamado de separação de marido e mulher. Na realidade, o que o professor Masaharu Taniguchi está nos promovendo é uma grandiosa reflexão. Então, ele não está querendo dizer assim, no momento em que os meus interesses e o interesse do meu marido, os interesses estão em choque, então é hora de separar. Pode ser que você esteja entendendo isso nesse momento. Mas, na realidade, o que o professor está nos promovendo é uma reflexão ainda mais profunda, que diz assim, que tipo de valor tem o relacionamento que você tem, você e o seu marido, você e a sua esposa? Né? É isso que ele está nos promovendo agora. Então, ele diz assim, porque se não é um relacionamento de respeito, amor e companheirismo, nunca foi um relacionamento de marido e mulher. É isso que ele está dizendo. Então, nesse caso, mesmo que haja o divórcio, não está de fato acontecendo a separação dos cônjuges. Está apenas acontecendo uma separação de duas pessoas que pareciam ser marido e mulher, mas que estavam vivendo apenas juntos e mantendo relações sexuais. E daí o professor ele diz assim, na realidade, quando nós escolhemos nos casar com uma pessoa, seja pelo motivo que for que tenha atraído vocês dois, e seja pelo motivo que for que tenha acontecido de fato o casamento, assim como não cai um fio de cabelo sem que Deus saiba, uma folha da árvore sem que Deus permita, também não foi ao acaso que você se aproximou dessa pessoa. Na realidade, essa pessoa de quem você se aproximou para contrair matrimônio é alguém sem a qual você não conseguiria manifestar plenamente o infinito perfeito que existe no seu interior. Não foi o acaso que fez com que vocês se aproximassem e também não é o acaso que mantém esse relacionamento. Por isso, embora talvez quem esteja vivendo, por exemplo, neste momento, uma crise conjugal pense, já escutei lá no programa da Seitonei, então já posso me divorciar. Porque, na realidade, o relacionamento que nós estamos vivendo não é um relacionamento de marido e mulher. É um relacionamento de um homem e de uma mulher que estão juntos simplesmente. Mas aí cabe uma outra reflexão. Na realidade, o que fez com que o seu relacionamento chegasse a esse ponto? O que fez com que vocês vivessem, por exemplo, em desarmonia ou, de certa forma, vivendo falta de respeito ou ainda falta de manifestar o amor? Talvez o que esteja faltando seja justamente esse elemento de equilíbrio, né? Um lar que está sempre equilibrado é um lar que quando um fica muito bravo, o outro baixa a guarda. E num lar que quando um está muito feliz, o outro tem que ficar mais atento para segurar a euforia do primeiro. E na realidade, os casais que vivem em harmonia são assim. Um está sempre compensando o outro para que ambos vivam felizes. Quando você se casa, você não perde a sua personalidade, nem a outra pessoa perde a personalidade dela. Na realidade, o que existe é uma união de duas pessoas, cada qual com a sua individualidade, cada qual com a sua personalidade, que juntas, ou seja, em um determinado ponto há que existir uma seção de uma parte e outra seção de outra parte, e dois vão cedendo um pouquinho, e tem um ponto de interseção que faz com que o lar permaneça tranquilo. Olha, professor Masaharu Taniguchi, ele dizia, separa logo, né? Já que o marido não vai respeitar, então é melhor que você se separe, porque ele não está vivendo como marido. E
E quando ele falava dessa forma, a professora Teruko Taniguchi, esposa dele, dizia: não é assim tão fácil. Para você é fácil porque homem tem uma cabeça racional, mas a mulher que ama, ela sente tanto carinho pelo marido que ela não consegue simplesmente dizer: vamos nos divorciar. E o professor Masaharu Taniguchi, ele ainda dizia assim: olha, separa e entra na justiça para colocar, para que ele pague uma quantia bem grande, que é para ver se ele põe a mão na consciência, para que ele observe o quanto ele foi vivendo sem ser marido e sem nem mesmo ser um homem de verdade. E a professora Teruko, né, esposa dele, dizia: não, não é assim, a mulher não consegue fazer isso com o marido. Por quê? Porque ela tem tanto amor, ela tem tanto carinho, que ela tem aquela esperança de que ele vai melhorar, ele vai despertar, né? E aí o professor, ele fez essa colocação, inclusive, aqui no livro dele, mas aí ele escreve um trechinho do livro, O Livro da Mulher, que foi escrito pela professora Teruko, que diz exatamente o seguinte. Está escrito assim: haverá neste mundo algo mais sublime e maravilhoso do que amar? Amar significa transformar os outros em filhos de Deus, ou seja, ajudar os outros a exteriorizarem a sua natureza divina. Na realidade, o que a professora Teruko escreveu aqui é o mesmo que Stardelli escreveu no seu livro quando disse que o amor abre até mesmo as portas do cárcere, né? Na realidade, o que ela está querendo dizer aqui é o seguinte: quando existe amor de verdade, nós não apontamos a falha do outro. Nós fazemos com que o outro, aquele marido, aquele mesmo marido que diz: se você não abortar, nós vamos nos divorciar. Quando nós temos profundo amor, nós vamos buscar o Filho de Deus que existe dentro desse marido e fazer com que o melhor desse marido venha à tona, através de boas palavras, oração, mentalização. Quando você fecha os olhos, qual é o marido que você enxerga? E o marido também. Quando fecha os olhos, qual é a esposa que enxerga? Porque se na sua mente aparece uma imagem que não é muito favorável, então depende de você também fazer uma reconciliação com esse esposo e com essa esposa. E daí o professor Masaharu Taniguchi, ele diz assim, ó: mesmo que seja para você se separar, separe-se reconciliado, tá? Então ele diz assim: uma pessoa que se divorcia de outra porque está nervoso, porque discorda, porque está brigando, na realidade está dando um passo para assumir uma outra relação que tem o mesmo teor. O que a Seichonaiê ensina é: independente de ficar junto ou ficar separado, se o seu relacionamento não está maravilhoso, reconcilie-se primeiro. E aí eu vou pedir para você que está em casa agora que assuma a posição de oração, juntando as mãos assim diante do rosto, né? Você vai fazer essa oração e acompanhe mentalmente as palavras da oração para reconciliar, que está aqui no livreto Shinsokan e outras orações. E o professor Masaharu Taniguchi escreveu nesse livreto, tem diversas orações, mas tem a oração para reconciliar, que diz o seguinte: visualize agora o seu cônjuge e mentalize: eu lhe perdoei e você me perdoou. Eu e você somos um só perante Deus. Eu o amo e você me ama também. Eu e você somos um só perante Deus. Eu lhe agradeço e você me agradece. Obrigado, obrigado, obrigado. Não existe mais nenhum ressentimento entre nós. Oro sinceramente pela sua felicidade. Seja cada vez mais feliz. Deus lhe perdoa, portanto eu também lhe perdoo. Já perdoei a todas as pessoas e acolho a todas elas com o amor de Deus. Da mesma forma, Deus me perdoa os erros e me acolhe com seu imenso amor. Do seu lado tem um marido fantástico, uma esposa maravilhosa. Reconcilie-se com esse filho de Deus que está ao seu redor. Reconcilie-se com essa família que você possui hoje. E viva então uma vida plena de alegria e felicidade. Muito obrigada. Há 58 anos, os jovens da Seichonaiê do Brasil e seus familiares se reúnem em um dia de grande celebração à vida para participar de um grande evento que exalta este ensinamento transformador que vem beneficiando a vida de tantas pessoas. A Convenção Nacional da Associação dos Jovens da Seichonaiê do Brasil se supera cada ano em alegria, beleza e muita doutrina.
Os que participam do evento encontram um grande estímulo para transformar suas vidas e saem de lá renovados, dispostos a mudar o rumo de seus destinos. Eles descobrem respostas para as questões de todas as áreas de sua vida, como família, trabalho, sucesso, relacionamentos e concretização dos sonhos. Esse não é apenas um convite, mas uma grande oportunidade de praticar o bem, convidando todos os jovens de seu convívio, na escola, faculdade, no trabalho, a vir conhecer e despertar para a sua natureza divina. O seu encontro com Deus tem dia e hora marcada. 28 de julho de 2013, às 8 horas. As edições de 2013 acontecerão em São Paulo, no ginásio do Ibirapuera, Salvador, no Centro de Convenções da Bahia, Porto Alegre, no Grêmio Náutico União e Brasília, no Espaço Unique. Espero por você. Os livros da Seitianoye trazem algo a mais e diferente em relação a outros tipos de literatura. É uma experiência que soma em sua mesma leitura satisfação, alegria, novas percepções e um grande aprendizado espiritual. Por isso, aproveite a dica de leitura de hoje e promova mudanças positivas em sua vida, tá? A de leitura de hoje é o livro dos jovens. É um livro que me fez perceber o quanto nós jovens podemos prosperar em nossa vida, tanto financeira, quanto familiar, quanto espiritual. E tenho certeza que aqui tem todos os passos necessários para que você também possa prosperar cada vez mais em sua vida. Uma enorme variedade de livros, revistas, calendários, CDs, DVDs e outros produtos da Seitianoye estão à sua disposição no endereço eletrônico www.sni.org.br/livraria-virtual. Leitura que renasce, palavras que confortam, orações que acalmam, enfim, soluções para todos os males estão ao seu alcance. Em questão de minutos, mude todo o resto de sua vida. Acesse, encomende, desfrute desse ensinamento maravilhoso e seja cada vez mais feliz, tá bom? É, e nós somos tomados pela serenidade interior proporcionada pelas mensagens do programa Seitianoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado pela sua presença aí do outro lado da telinha, viu? Para finalizar o programa de hoje, orar com frequência dilui as carências emocionais e faz com que a pessoa obtenha autocontrole mental em momentos de crise. Então, vamos juntos ao nosso Momento de Oração. Oração para agradecer a nova vida. Eis que desponta um novo dia. Quanta alegria, quanta graça divina. Agradeço profundamente a Deus, como também a todas as coisas do universo. Desperto ou adormecido, eu não poderia viver um minuto sequer se não houvesse a proteção de Deus. A luz do sol, o ar, a água, os alimentos, tudo vem de Deus, que me sustenta e que continuará sustentando-me sempre. Neste início de um ano novo, agradeço a proteção que recebi até agora e desejando que neste ano também seja abundante a sua proteção, prometo retribuir as graças recebidas, dedicando-me de corpo e alma à realização da missão a mim atribuída por Deus. Muito obrigado. É que Deus abençoe enormemente a todos. Tchau, tchau.